Este seminário é sobre Aristides Sousa Mendes, é por isso que estamos aqui em Cabanas de Viriato. Na parte da manhã começamos com a dinâmica da mochila, e se fosse eu, uma reflexão que nos foi pedida já há alguns dias para prepararmos a nossa mochila para este seminário. Ou seja, numa condição de refugiado, o que é que levaríamos na nossa mochila? Em continuidade daquilo que estivemos a fazer durante a manhã, vimos então um filme de Aristides Sousa Mendes. O filme O Cônsul de Bordeus inspira-se na ação corajosa do Aristides Sousa Mendes, que decidiu, durante aquele período difícil de junho de 1940 em Bordeus, quando era cônsul, passar vistos a toda a gente que o pedisse. Milhares de pessoas, foram cerca de 30 mil pessoas, dos quais 10 mil judeus, que o Aristides Sousa Mendes permitiu que se salvassem de uma morte, eu diria, quase certa, não é? O nosso país não é racista. E a nossa Constituição também não. São coisas de governantes feitos à pressa. Depois do filme, tivemos a oportunidade de estar à conversa com duas pessoas locais que conhecem a vida de Aristides Sousa Mendes. Depois da conversa, tivemos a oportunidade de irmos ver a casa onde Aristides Sousa Mendes nasceu. Também a casa do Passal, onde Aristides Sousa Mendes e a sua esposa viveram, que gradualmente também vai sendo reconstruída. Se vai tornar um ícone e um museu para depois ser visitado. É uma sorte muito grande que Cabanas de Viriato e aqui o nosso concelho de Carregal do Sal e esta região toda ter uma pessoa como foi Aristides Sousa Mendes, que nos deixou este legado e que nos enche de orgulho. Sendo uma pessoa de cá, não é, do concelho, só fiquei a saber quem era Aristides quando já tinha 20 e tal anos. Ora, estes jovens têm uma vantagem sobre mim, que vão começar a conhecer hoje quem foi Aristides e vão levar esses princípios para o resto das suas vidas. Eles nunca vão esquecer a causa do Passal, nem quem foi o cônsul português em Bordeaux. Este fim de semana tivemos a excelente oportunidade, a oportunidade imperdível de falar com um dos bebês do Holocausto. Esta senhora é Eva Clark, que teve-nos a dar o depoimento dela. Foi fantástico, os alunos puderam fazer-lhe imensas perguntas e ensinou-nos que devemos levar a vida com um positivismo e com uma leveza e que a capacidade de perdoar é a mais importante. Tivemos aqui o privilégio de ter connosco Francisco Manso, realizador do filme Aristides Sousa Mendes, O Cônsul de Bordeaux, e também a presença de um dos netos, um dos familiares do Aristides Sousa Mendes. A principal lição é olhar para o outro ser humano como sendo o seu igual, porque é através do bem que se pratica que se vai formando uma humanidade mais justa, e isso é o que ele deixou, contribuiu para isso.